Vê quem é que lembra dessa? Eita, tá suando, tá ficando molhadinha. Eu tô sentindo um cheirinho de taquinha. Sai de bolo, mano, se envolve não. Fica se envolvendo. Hein, rapaz? Quem tá falando com você é quem? Hein, rapaz? Quem tá falando com você é quem, rapaz? Pode! Hoje é dia de sucate dentro de casa, coroa. Você tá louco, sua puta? Quarentena, ficar em casa, tomando sucate. Você tá de putena. Mas pra que essa... Tô aqui fazendo meu negócio, você não deve ter sucate. Quase derruba um sucate no chão, ó. Quase eu derrubo sua broca no chão. Desculpa, mano. Pode nem brincar. Teve infância, não? Uma dessa nas suas costas. Teve infância, não, foi? Hein? Teve infância, não?